can't write one song that's not about you. Can't drink with that. Direto aqui da Fábrica dos Óculos. Hoje, gente, a nossa dica é muito especial e eu sei que vocês esperam pela dica da Fábrica dos Óculos. Vocês acreditam que está rolando um sorteio no Insta da Fábrica dos Óculos para ganhar esse Ray-Ban incrível, atemporal, modelo aviador? Não, e o que é bacana é que homens e mulheres podem participar e que ele tem o tamanho PMG, dependendo do tamanho do rosto ou do rosto da pessoa. Eu estou usando o tamanho G, que eu acho que fica super bem, é um óculos que tem um tamanho assim ideal. E esse óculos aqui vai ser sorteado para quem entrar no Insta da Fábrica dos Óculos e seguir a foto oficial e seguir ali as instruções. Então, ó, não dá para perder tempo, esse óculos pode ser seu. E um óculos Ray-Ban é para a vida inteira, não é? Porque ele não sai de moda, a gente está sempre muito bem com ele e ele combina com todos os looks. Então, ó, segue a Fábrica dos Óculos, vai lá no Insta deles, curte a foto oficial, segue as instruções, participe do sorteio e boa sorte!